recording right away. It's recording. And you can zoom in and out. Falando baixo para não vazar, senhoras e senhores, o Mike tá me ensinando a não falar nada, então eu vou falar. Você tá vendo aí o time amarelo? Opa, você tá vendo agora é a mochila do vendedor de biscoito. Aqui de amarelo é o Volta Redonda. Esses três sujeitos aqui são o juiz e os dois bandeirinhas. O lado de lá, a geral, não, a numerada, sei lá o que cara, sei lá. E esse aqui, prazer em conhecê-los, é o Maracanã. E ele continua me dando ordem. Agora ele quer que eu mostre a torcida uniformizada, ó. Olha lá, Young Flu. Que é Young Flu em inglês mesmo, ó. Não é sacanagem.